Oi, gente, boa tarde. Então, eu estive em São Paulo algumas vezes na casa da minha filha. Eu tenho uma filha que estava morando lá uma temporada. E quando eu ia lá, eu gostava muito de comer esses cookies desse supermercado, dessa rede de supermercados de dias, que aqui no Rio de Janeiro não tem. Aí, como ela estava de volta esse final de semana, ela chegou aqui. Eu pedi para ela trazer um pacote de cookie para mim, e ela me trouxe esses pacotes. E não foi só cookies que ela trouxe não, gente. Ela trouxe os mini cookies de chocolate, ela trouxe os cookies de baunilha, trouxe os biscoitinhos amanteigados, trouxe esse rolinho aqui de wafer, que é uma delícia isso. E ainda trouxe de Minas um biscoitinho amanteigado e um docinho de leite, que eu amo. Acho que essa menina tá querendo me engordar, vocês não acham? Mas ela é uma fofa. E ela também trouxe, gente, olha que mimo. Ela trouxe esse gatinho lindo, maravilhoso, da Forever 21. Ele é um massageador. Olha que gracinha que ele é. É um amorzinho, eu amei. Fiquei apaixonada, uma gatinha pink. Linda, linda, linda. É isso, gente. Queria mostrar pra vocês. Agora eu vou terminar o vídeo aqui. Que eu vou fazer um cafezinho pra tomar e comer os cookies aqui, tá? Um bom final de semana pra vocês. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.